A Origrama atua há mais de 40 anos no mercado no segmento de terraplenagem. Realizamos toda a infraestrutura de empreendimentos públicos e privados. Locação de máquinas. E pavimentação. A empresa atua em grandes obras e já prestou serviços em vários estados do norte e sul do país. A Origrama preza pela qualidade, fornecendo seus serviços com mão de obra qualificada, equipamentos novos e material de ótima qualidade, visando sempre a satisfação de seus clientes. Nossa sede em Ourinhos possui mais de 3 mil metros quadrados, onde ficam nossos equipamentos, uma oficina própria e os escritórios administrativo, financeiro e de engenharia. Realizamos manutenções preventivas constantes e treinamento de nossos colaboradores, pois buscamos o que há de melhor no mercado. Dentro de nossos conceitos de valores, destacamos a ética e responsabilidade pessoal e profissional, a qualidade e garantia dos nossos serviços, investimentos em equipamentos modernos e desenvolvimento contínuo, aliado à preocupação com o meio ambiente. Essa é a Origrama Terraplenagem. Locações de máquinas e pavimentação. Entre em contato com nosso departamento comercial pelo fone 14 3322 2180.